Ribeiras, terminamos assim o nosso espetáculo e é tempo, portanto, de agradecer a todos quanto o tornaram possível. Desde já, agradecer à Junta de Freguesia da Vila São Sebastião e também à Sociedade pelo convite que nos endereçaram. E também aos nossos responsáveis pelo som e pela luz, ali o Miranda. A todos os intervenientes nesta mostra de alma popular, que é o nosso espetáculo, para todos eles, eu volto a pedir-vos um caloroso aplauso. Gostaria agora de citar, novamente, alguns nomes em jeito de agradecimento. Muito obrigado ao Fábio Henrique, à Paula Nunes, ao José Eliseu e ao Sr. António Mendes pelas letras que nos escreveram. Peço também agora as vossas palmas para agradecerem juntos a pessoas que são pilares na estrutura do nosso espetáculo. Ao César Tosto pela coordenação geral e por todas as coreografias aqui apresentadas. Agradecer também ao maestro de Val Festa pela coordenação da parte musical. E agradecer ainda ao Vito Fraga pela organização de toda a parte cómica. Bom, e para terminar, resta-me também agradecer a vocês por terem vindo ver aquilo que é nosso. Sem vocês, sem este público muito caloroso, o nosso espetáculo não faria nenhum sentido. Muito obrigada pela vossa presença e por nos terem transmitido o vosso carinho através das vossas calorosas palmas. O nosso muito obrigada. Realmente vocês têm muito valor. Parabéns, muito obrigada.